Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. O vídeo de hoje, ele é um convite para te tirar aquele projeto, aquela ideia do papel e começar a colocar a mão na massa. E eu não tô sozinha para fazer esse convite aqui hoje, não. Senhor Manuel decidiu ficar na bancada hoje? Coisa mais linda. Tá começando a ficar frio aqui, gente? Qualquer lugar que bota um tapetinho, um negócio que ele vem deitar. O vídeo de hoje ele é patrocinado pela PCB Way. A PCB Way é uma fábrica que produz placas de circuito impresso com ótimo custo-benefício. Foi com eles que eu fiz a maior parte dos projetos que eu tenho aqui no canal, utilizando placas de circuito impresso. Eu gosto muito do serviço deles, eles são super parceiros. Então, caso tu esteja pensando em tirar um projeto do papel utilizando eletrônica, recomendo bastante tu utilizar o serviço da PCB Way, principalmente para tirar aquele teu projeto da protoboard e trazer para uma placa de circuito impresso. Muito provavelmente tu já conheceu ou já se deparou pela internet com pessoas que constroem coisas. Essas pessoas normalmente elas chamam a atenção por conseguir transformar algum material inusitado em alguma coisa totalmente diferente, ou pela maestria de realmente ter uma ideia muito louca e conseguir fazer ela se tornar realidade, ou às vezes pela facilidade que ela tem em realizar tal técnica, ou de modelar, ou utilizar tal material. Mas de onde vem tudo isso? Do que essas pessoas se alimentam? Tudo isso e muito mais. Hoje, em Julia Labs Channel. Na verdade, essas pessoas, e eu me incluo dentro delas, fazem parte de uma coisa que a gente chama cultura maker, a cultura dos fazedores. As pessoas que querem utilizar suas próprias mãos, sua cabecinha, suas ideias e materiais que estão disponíveis no mundo para construir coisas. E que tipos de coisas são essas? O que der na telha. E por onde que tu pode começar, caso tu tenha interesse, quais são os benefícios de ser um maker, de ser um fazedor? Tu pode começar observando as coisas que tu gosta muito. Tu gosta muito de bolo de cenoura? Então seria interessante tu tentar pelo menos uma vez fazer um bolo de cenoura. Se tu gosta muito de jogos, é muito interessante que tu tente construir o teu próprio jogo. Eu não tô nem falando de jogos digitais. Tentar construir pelo menos uma mecânica de jogo em papel, por exemplo. Se tu gosta muito, muito, muito de assistir vídeos no YouTube, é muito interessante que pelo menos uma vez tu tente gravar um vídeo, que foi mais ou menos o que eu tentei por aqui. E durante esse processo de produzir alguma coisa que tu gosta, que tu já consome, tu tem a percepção do outro lado. Tu começa a ver como que acontecem as coisas por trás daquilo. E é nesse ponto onde moram os benefícios. Para te produzir algo que tu ama, em um primeiro passo já, tu vai começar a ter contato com conhecimentos que muito provavelmente tu nunca imaginou que seriam necessários para produzir aquilo que tu gosta. Também vai começar a ter contato com os desafios para produzir aquilo ali, o desafio do dia a dia de quem te oferece aquilo como um serviço ou como um produto. E, consequentemente, tu vai começar a dar mais valor também como consumidor. Quando tu tá no papel de pessoa que está produzindo alguma coisa e não apenas consumindo, tu também pode construir adaptações, melhoramentos, modificações de acordo com os teus gostos pessoais, de acordo com a tua visão, de acordo com o que tu acha melhor. Por exemplo, se tu gosta de bolo de cenoura com muita calda, é só fazer mais calda. Se tu gosta com pedacinhos de cenoura, tu vai botar pedacinhos de cenoura. Se tu gosta de jogos que tenham desafios, enigmas e coisas nesse sentido, tu vai colocar mais momentos onde essas coisas possam acontecer no teu jogo. Então tu vai começar a ter autonomia não só de replicar alguma coisa, mas de adaptar, produzir diferente, modificar. Outra coisa que começa a acontecer também é que tu começa a ter um olhar um pouquinho mais crítico como um consumidor. Então, depois de produzir o teu próprio bolo de laranja, quando tu comer o bolo de laranja que alguém fez para ti, tu vai conseguir perceber e tentar identificar quais foram esses ingredientes, o que que essa pessoa utilizou de diferente, se é corante artificial. E esse contato ele pode promover muitos ganhos para a tua produção pessoal, onde tu vai conseguir notar o que tem de positivo também nesse outro produto que agora tu está consumindo com um olhar mais apurado e tentar, por exemplo, perceber, será que tem algum ingrediente que foi colocado nesse bolo que fez ele ficar muito mais fofinho do que o meu? Vou pesquisar, vou perguntar, vou tentar identificar, vou tentar agregar para o meu produto também. E nesse mundo de pessoas, makers, pessoas que fazem coisas, tem um grupo que eu me identifico muito, que são as pessoas que produzem as coisas utilizando tecnologia. Para mim, a tecnologia ela é uma ferramenta extremamente poderosa,
que ela se adapta a diferentes contextos, o mesmo sensor, o mesmo motor, o mesmo conjunto de componentes eletrônicos, ele pode estar adaptado em diferentes contextos, em diferentes ideias. E eu gosto dessa maleabilidade que essa ferramenta tem, que me possibilita fazer projetos tão incríveis e projetos que surpreendem as pessoas. Mas não só isso, todo mundo sabe que algumas tecnologias, elas são essenciais para o nosso dia a dia, como LEDs RGB, para a vida ter um FPS melhor. A tecnologia é possível construir coisas muito personalizadas, coisas que vão se adaptar apenas àquele contexto, ao teu problema, naquele dia, daquela coisa que acontece aí na tua vida. E eu acho que esse tipo de invenção, que ele se adapta perfeitamente a alguma coisa muito única, algum problema, situação da tua vida, são projetos e construções que tu mais precisa dar atenção. Porque com certeza não é só contigo que isso acontece, mas naquele contexto que tu tá vivendo, só tu tá olhando com esse olhar, com essas ideias para essa situação. Então é aí, na minha opinião, que moram as inovações. E eu gosto de tecnologia. A tecnologia permite que eu construa brincos bonitos, máquinas que enviam água de presente para os outros, fantasia que mexe a boca. Meu Deus! Dá pra ver? Sim, cara! E durante o processo de construção dos meus projetos, eu também comecei a perceber o quanto construir as coisas melhorou alguns outros aspectos também na minha vida, como o trabalho em equipe, onde hoje eu entendo que o trabalho em equipe não é só sentar um monte de gente, cada um faz uma parte. É conseguir ter realmente essa troca, esses conflitos também que acontecem dentro do trabalho em equipe, conseguir trabalhar, compreender e produzir em conjunto alguma coisa que veio de diferentes ideias, diferentes olhares, diferentes cabecinhas pensantes, e a gente tem exercitado isso muito em conjunto nas lives. Aprendi também a organizar melhor o meu processo criativo, porque não é de início, quando a gente começa a tentar botar a mão na massa e construir as coisas, que a gente consegue lidar com esse processo ou construir um processo, mesmo que mínimo, para tirar uma ideia e transformar ela em realidade. Isso é uma coisa que a gente vai pegando o costume, vai incluindo novas técnicas também, vai construindo técnicas que se adaptam melhor ao nosso jeito de pensar, ao nosso jeito de produzir as coisas. Consequentemente, tu fica muito mais seguro em utilizar os teus conhecimentos para produzir alguma coisa. Exercitar a resiliência é algo que é parte do dia a dia de quem está tentando construir coisas, porque quando a gente está lidando com as nossas próprias habilidades ali, tentando fazer alguma coisa acontecer, muitas vezes as nossas habilidades não são suficientes para fazer aquilo sair exatamente como a gente pensou. Então nossas habilidades, elas também estão evoluindo durante o processo de construção. Lidar com esse teu aprendizado, lidar com várias vezes onde tu tentou construir, deu errado, tem que voltar um passo atrás, construir de novo. Isso é bastante frustrante. Eu percebo que muita gente não consegue ter o mínimo de resiliência. É no primeiro erro, no primeiro palitinho que tu colou errado ali, que, ai, não quero mais isso, não quero mais fazer. A gente tá num mundo muito imediatista e a gente gosta de coisas imediatas, a gente gosta de fazer e ter início, meio e fim, e o final já tá perfeito. Não é assim que as coisas acontecem. Eu acho que eu posso dizer com muita segurança que todas as coisas que tu utiliza, que tu gosta hoje, elas não foram construídas com início, meio e fim linear e perfeito. Existiram muitos protótipos, existiram muitos erros. Então, inclusive, pode ser que algumas das coisas que tu utiliza hoje com tecnologia ou sem tecnologia sejam ainda um protótipo que, na visão de quem as construiu, quem as fabricou, ainda não esteja no momento perfeito. Saber lidar com isso não é uma habilidade exclusiva para te conseguir produzir coisas. Eu acho que é uma habilidade essencial para te poder sobreviver de uma maneira tranquila. Né, entender que todo mundo tem esses processos em tudo que faz. Conforme cada projeto que eu vou produzindo, é evidente que eu ganho uma nova habilidade, eu ganho uma nova técnica, eu aprimoro alguma habilidade minha. Então eu vou colecionando essas habilidades conforme o processo. Como eu tenho feito um projeto por semana, eu acho que está cada vez mais nítido isso para mim, onde em cada projeto eu consigo pontuar isso aqui eu não sabia fazer, isso aqui eu não sabia fazer. Então tá sendo bem legal, bem desafiador aí esse momento. Quando os projetos são muito espaçados ou muito longos, às vezes a gente entende que a gente produziu alguma coisa que a gente não sabia fazer antes, mas às vezes não fica tão marcado
essa evolução. E agora eu tô nesse momento onde eu produzo pequenos projetos e eu preciso finalizar eles em uma semana. Então isso também tá me dando uma percepção diferente quanto à minha evolução das habilidades, das técnicas que eu vou aprendendo e vou evoluindo. E como último benefício e motivo que eu posso dar pra vocês pra começar a construir as coisas de vocês, começar a se tornar um maker ou um fazedor com tecnologia ou até sem ela, é o fato de que é impressionante como tu consegue se sentir orgulhoso quando tu finaliza alguma coisa e esse negócio não existia antes das tuas ideias, não existia antes da tua criação. Tu se sente tão parte daquilo, aquilo te representa tanto, que é muito, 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 muito gostoso tu ter alguma coisa única que foi tu que produziu e que foi do teu jeito, com o teu esboço, com as tuas ideias. Esse sentimento, ele é muito poderoso, ele é muito legal e dá vontade de mostrar pro mundo inteiro que tu produziu. E assim, era muito comum eu iniciar uma ideia, entender que essa ideia era uma coisa muito genial, contar pra todo mundo e nunca terminar essa ideia. Eu sei que provavelmente tu já fez isso também, mas em algum momento essa chave precisa virar. Pode ser que seja agora, pode ser que seja depois desse vídeo. Eu espero que em algum momento tu gire essa chave aí e comece a tirar as tuas ideias do papel. Aqueles equipamentos que eu sei que tu comprou e deixou na gaveta. Ai, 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 aquele Arduino que tá pegando poeira lá, hein? E começar a construir. É só com esse processo, com essa vivência, que tu vai conseguir fazer as coisas acontecer, que tu vai conseguir ficar cada vez melhor nisso. E se caso tu esteja se sentindo sozinho nessa construção, porque eu acho que essa é uma das coisas mais chatas que tem, quando tu se sente sozinho durante a construção de um projeto, que tu não tem com quem trocar ideia, com quem tirar uma dúvida, entra no nosso Discord. A nossa comunidade tá aí, tá aberta, para todo mundo que quiser compartilhar as suas ideias, ajudar as outras pessoas com o seu conhecimento. Até se tu quiser só descrever a tua ideia, o que tu tá passando, o que tu tá construindo aqui nos comentários. Eu vou ler, eu tenho certeza que várias pessoas da nossa comunidade aqui também vão estar curiosas para saber o que é que tu tá fazendo, te dar uma ideia, tirar uma dúvida, enfim. Vai evoluindo os seus projetos aí, que eu vou evoluindo os meus aqui, e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau!